Tá errado, mamãe. Está completamente errado o que a senhora acabou de fazer. E, por favor, não tenta me convencer do contrário. A senhora não podia ter metido pro Júlio desse jeito. Pode parecer bobagem, mas isso pode provocar consequências sérias, desagradáveis, viu? Você não vai me desmentir, não é, Luísa? Não, é claro que eu não vou desmentir a senhora. Eu só acho que a senhora devia pensar um pouco melhor antes de defender tanto a sua filhinha favorita. Você já vai dormir? Não. Ainda não, eu vou ver o meu irmão primeiro. O Franco? O que é que tem o Franco? Francucci não está bem? Não, mamãe. Não está. E se um dia a senhora resolver olhar para qualquer de seus filhos que não seja a Bruna, a senhora vai perceber que nós temos problemas. Que nós também precisamos da sua atenção um pouquinho. Um pouquinho só. You were my lady. And I was your lover. I could find a thousand ways. Então é essa a tua? Tudo bem, maninha. Tudo bem. Tudo bem uma ova. Se eu não chego aqui, você se atola até os cabelos nesse baixo astral. Pode botar uma música mais alegre, mais pra cima, hein? Tá duro de levantar o astral com esse grilo na cabeça, sabe? Ah, o grilo não é tão grande assim, vai. Você e a Dudinha nem começaram a namorar ainda? Ou será que já começaram? A gente se beijou, Luísa. Beijou? Que horror! E daí que beijou, Franco? Tirou pedaço? Não. Então, tudo bem. Vocês se sentiram atraídos, se beijaram numa boa. É só não deixar levar adiante, entende? Parar por aí. Tudo bem pra você, que tem outra cabeça. Agora, já pensou na cabeça do tio Guido, da mamãe, mesmo da tia Loreta? Se eles ficam sabendo que eu beijei a Duda? Você contou pra alguém mais da família além de mim? Não? Não. Então, ninguém vai ficar sabendo. Eu não vou contar, prometo. Você, pela cara, não tem a menor vontade de contar também. Mas é a Duda, Luísa. Eu tenho medo que ela abra o bico. Se alguém forçar em cima, ela conta. Ela é super ingênua. Você, Loreta? É claro que sou eu. Por quê? Tá esperando a Sofia Loren? Onde que você vai? Eu vou até ali e já volto. Dorme, caro, vai. Mas não consigo, é. Eu fico me virando na cama, nervoso. Você me faz um favorzinho, Bella? Quê? Quando você passar na cozinha, faz aquele chazinho de camomila. Me traz um pouquinho daquela bolachinha. Com um pouco daquela geleia de goiaba. E também um pouquinho daquela linguiçinha frita que sobrou da janta, né? Isso me acalma, né, Bella? Você me traz, Bella? Não. Primeiro que eu não vou passar pela cozinha. E depois, se você ainda não percebeu, o banheiro desta casa é aqui em cima. E depois, pensa mais no teu regime e não pensa em comida. Dorme, vai.